Olá, gente, tudo bem? Então, vamos voltar aqui, que o nosso objetivo agora é deixar de ser trouxa, né? E de dar dinheiro, de acreditar que se pode ganhar, tá? Com aplicativozinhos de pesquisa e jogando joguinho, a gente não pode ganhar R$ 100 por dia, tá? Nenhum real, como eu disse, a gente não pode ganhar, tá? A primeira coisa, bom, antes de tudo, né? Vou pedir que você se inscreva no canal, porque o meu objetivo também é ganhar dinheiro, então, tamo junto. A primeira coisa que a gente vai fazer, depois de fazer o canal, é fazer um vídeo, um upload pro nosso canal, e a gente tem, porque a gente precisa de horas assistidas e seguidores. Sem isso, não tem grana, tá? É isso que eles fazem, né? E que a gente não, e a gente fica assistindo os vídeos deles e acredita. A gente vai precisar, então, do Insta, desse aplicativo aqui, que é o Baixador, e do Videomaker. Como eles estão com nomes diferentes na App Store, eu vou mostrar aqui para vocês. Esse aqui é o editor de vídeos para o pro YouTube, que é o Videomaker, tá? E o outro é o nosso Baixador, que tá aqui. Baixador de vídeo, tá? Então, nós vamos fazer o seguinte. Nós vamos entrar no Insta. E nós vamos procurar alguns vídeos para baixar, tá? Eu gosto muito da Aurora Boreal, então eu vou pesquisar um vídeo de Aurora Boreal. Aurora Boreal. Tá? Isso aqui não tem que ter conteúdo, não tem nada, tá? É pra gente conseguir seguidores. Então, nós temos aqui, vamos procurar uns vídeos. Aqui nós já temos alguns, tá? Por exemplo, vamos baixar esse daqui, ó. Temos o nosso vídeo. Mas por que que não tá baixando o baixador? Ah, perdão, a gente tem que entrar pelo baixador, gente. Errei, tá? Eu vou entrar no Insta. E por aqui nós vamos procurar os nossos vídeos. Então tá, gente, vamos lá. Então, continuando, gente, vamos procurar um vídeo aqui no Insta. Pesquisar. Pesquisar, então, Aurora Boreal. Aurora. Perdão. Aurora Borealis Notifications. E aqui o que que nós vamos ter? Não vamos ter vídeos aqui. Não, perdão. Vamos procurar um videozinho. Voltando. Aqui eu sei que tem. Daí nós vamos fazer o seguinte: vamos simplesmente assistir um videozinho. E apareceu aqui pra nós. Download. Baixou o vídeo inteiro. Nós podemos também baixar umas fotos, tá? Que isso tudo nós podemos depois fazer um videozinho e colocar tudo junto. Com fotos e com tudo que a gente precisa, porque aqui a gente precisa de vídeo. Aqui, onde é que vai ter outro vídeo? Aqui, achei. Mais um vídeo. Vamos ver esse aqui. Ok. Download rápido. Feito, tá? Podemos já sair daqui. Nossos vídeos já estão na galeria, tá? Tira o Insta, vamos tirar tudo. E este. E daí nós vamos lá no Video Maker. Aqui no Video Maker nós vamos selecionar os nossos vídeos. Novo. E aqui no nome tá Vídeo Guru, mas é Videomaker.
e podemos escolher vídeos e fotos. O ideal é que a gente faça um vídeo de mais ou menos um minuto, tá? Porque isso é importante para depois, quando a gente for procurar os seguidores, tá? Que eu vou mostrar aplicativos para vocês para conseguir esses seguidores, tá? E aí é que a gente vai penar. Então, eu vou colocar dois videozinhos aqui. Esse ali, ó, 56 e 4, vai dar bem certinho. Foi. Vou adicionar um áudio, uma música aqui, pode ser. Músicas, acho que sons aqui, vamos ver. Aqui, ó, sons. Vamos colocar uma musiquinha bonitinha. Essa daqui. Pode ser essa daqui. Pronto. Essa aqui eu não gosto. Pera, sons, vamos adicionar um áudio. Então, popular, essa daqui, pronto. Ok, adicionado. Grátis. A gente tem que assistir sempre, né? É assim que eles ganham dinheiro. Não posso sair do aplicativo porque ele é gratuito. Se eu não for assim, eu não consigo. Não, vamos ter que assistir, gente. Vou dar uma pausa aqui. Pronto, a gente já assistiu. Vamos ver como é que tá o vídeo agora. Videozinho, um minuto certinho. Podemos colocar um filtro. Vamos ver o que nós temos aqui, ó. Aqui. Eu achava que tinha filtros. Não é excluir. Ok. Tá. Acredito que tá pronto nosso videozinho, tá bom, tá bonito. Conseguimos. Depois eu explico melhor como é que se mexe. Clicamos aqui. Salvar o vídeo. Tá, vamos salvar uma imagem boa. Salvar. Tá Então, vendo como é para que eles você ganham dinheiro? que usa muito aplicativo de mobilidade urbana, Pronto. Convertendo. Ele é demoradinho. E esse celular também não é muito bom. Ok, gente. Vídeo pronto. Tá na minha galeria. Tá? E posso até enviar direto para o YouTube. Vamos ver se foi para o meu canal. Ok, ó. Foi direto para o meu canal, gente. Então, vou colocar um título para ele. Aurora Boreal. Vamos adicionar uma descrição. Na descrição, onde nós podemos colocar as hashtags, tá? Tem aplicativo também que nos ensina as hashtags mais populares. Aqui eu vou botar Aurora Boreal. Boreal. Música relaxante. Música para música. Relaxar. E natureza. E natureza. Ok. Tá feito nosso vídeo, gente. Com a descrição. Vídeo público. Deixa eu ver se dá pra botar alguma playlist. Não, não tem nenhuma playlist. Então, vamos fazer o upload do vídeo. Ah, é aqui que nós colocamos os filtros. Tá? Aqui. Esse filtro é bem bonito. Esse filtro aqui não. Podemos escolher um filtro. Prefiro esses primeiros. E irradiar. Pronto. Upload. E tá enviando, preparando e indo o nosso vídeo. No próximo vídeo, nós vamos conseguir seguidores e curtidas. Até lá, gente, tá? E parem de assistir os vídeos, tá? Que vocês não vão ganhar. Não mesmo, ok?